Fala, tchutchucos e tchutchucas! Palhaço Tchutchuco aqui! Fui criado pelo Renato Paio, que é fundador da Trupe de Peripécias, e essa Trupe de Peripécias existe desde 2009. O Renato Paio, que é o meu criador, recebeu um convite da Secretaria de Estado da Cultura para compor a programação do Circuito Cultural Paulista. E foi aí que surgiu o espetáculo Peripécias, porque eu já estava trabalhando desde 1998. Em 2009, o Renato conversou comigo, ele falou assim: Tchutchuco, vamos fazer um espetáculo? Falei: opa, beleza, é nóis. Aí nós começamos, pegamos tudo o que eu tinha, juntamos tudo, o Renato dirigiu direitinho e a gente fez um espetáculo muito legal de variedades e números circenses. Então, resumindo, eu sou o Palhaço Tchutchuco desde que nasci em 1998. Então já faz mais de 20 anos que eu faço palhaçada. Palha cozida, palha frita, palha ensopada, salada de palha, palha doce, palha gratinada, crepe de palha, palha para todos os gostos, tem até sanduíche de palha. E a partir de 2009 fizemos o primeiro espetáculo, eu e o Renato, depois surgiu o segundo espetáculo, que foi o Pampararapã! Opa! Isso mesmo! Foi outro espetáculo também com números e variedades de circo. A gente rodou vários sescs, vários festivais, está fazendo muitos eventos, muitas participações aí em eventos sociais. Onde me chamam, eu sempre estou presente. Então, um pouquinho do histórico é esse. E eu, como palhaço, quando eu comecei, o meu primeiro mestre, Fernandinho, Fernando Nogueira, ele falou pra mim: Tchutchuco, um palhaço, para ser completo, ele tem que ser o artista coringa do circo. Se o mágico faltar, ele tem que substituir. Se o palhaço faltar, não parece que é ele. Se o malabarista faltar, ele tem que substituí-lo. Se o equilibrista faltar, o palhaço tem que substituí-lo. Aí eu levei aquilo meio a sério, porque eu comecei a treinar, e eu aprendi várias técnicas de circo. Então eu aprendi a andar de perna de pau, aprendi a fazer malabarismo, aprendi a andar de monociclo, aprendi a estralar o chicote, aprendi a fazer fogo, até fogo eu fiz, pirofagia, aprendi também equilibrar sobre coisas, equilibrar coisas sobre mim, aprendi todas essas técnicas, mágica também, e outras coisas. Então é isso, um pouco da minha história, espero que você tenha gostado, e que você tenha curtido, e que tenha até mesmo se inspirado. E ó, dá aquela força pra gente, pessoal. Deixa um like, que isso ajuda o canal. Se inscreva aí se você ainda não for inscrito, pra você ser um tchutchuco ou uma tchutchuca oficial de carteirinha. E também ativa o sininho das notificações. E quando eu postar um vídeo, você já vai ficar sabendo. Um forte abraço pra você. Um grande beijo. Fique sempre com Deus e sempre em paz. Valeu? Tchau!